E aí galera, tudo bem? Então, estamos aqui na ISO Festas. Pensou em festa? ISO Festas, isso aí. Vim comprar um negocinho para pra minha filha. E tinha aqui, velho. Então, é nós. Nice. Precisando de alguma coisa, vem buscar aí na ISO Festas. Fala, pezinho! Então o próximo. Fui.